Tá de brincadeira. Aê, meu brother! Agora a gente vou vai dar um tiro no pau todo pra comemorar essa porra. Dá dois pro alto, dá dois! É nóis, caralho! Vou sair do carro, rapaz! Olha a polícia! Sobrou, foi pros caras, coitado dos caras. Sobrou, foi pros malucos, turma. Vamos subir aqui de novo. Vamos subir aqui de novo. Vamos subir. E vamos de volta nessa favela que eu tanto amo.